Festival Reggae Roots Cultural SP, segunda edição. Fala galera, somos a Reino do Leão. Estamos participando do Reggae Roots Cultural SP. Valeu! We'll be right back.
vivia em tristeza, por não poder enxergar a natureza. E andar em busca pela paz, e andar à procura de algo mais, procura algo mais em sua vida, procura curar essa ferida. Nós temos que curar. Falta na terra, não dá pra negar. E é por isso que eu não vejo nada. E é por isso que eu não vejo nada. Eu ando de cabeça baixa. Eu ando de cabeça baixa. Mas o espírito anda com o diabo. Na figura de um céu estrelado. Eu busco a paz em paz. Busco profundamente o coração irmão. Somos todos irmãos. Precisamos aprender a lidar com os outros e desculpar. Falsa cegueira. No controle da situação.
te fazem chorar e chorar. Te prendem de tudo, de sua visão. Lutar por falar as palavras, por não lutar
por falsas promessas, por não deixar que eles fechem as portas do reino de Jah, do reino de Jah, do reino de Jah, do reino de Jah, do reino de Jah. Muito obrigada por assistir a segunda edição do Festival Reggae Roots Cultural SP. Compartilhe esse vídeo, considere se inscrever no canal e deixe seu like. Idealização, direção-geral e edição, Thalita Cabral. Produção artística e articulação, Preta Sim. Esse projeto foi contemplado pela sexta edição do Programa Municipal de Fomento à Linguagem de Cultura Reggae Rastafari, Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo.